E galerinha, tudo bem com vocês? Eu tô aqui passando no canal pra dizer que muita coisa aqui nessa casa tá acontecendo. Porque eu tô na casa de minha avó, bem lá nos matos, sabe? Bem lá nos matos, ela é minha bisavó. Tataravó. É... Tataravó? Não, é bisavó. Então, eu tô na casa... E aqui, aconteceu alguma coisa estranha. Tipo, eu não sei se vocês estão vendo essa zoada, mas tem um bicho lá no fundo ficando. Eu não sei o que é. Então, outro dia mataram as galinhas daqui. Eu não sei o que foi. Mataram minha galinha, os pintinhos, que tem uma galinha aqui. Mataram, e eu não sei o que foi. E a galera tava gritando muito. Meia-noite, que eu tava no WhatsApp, né? Meia-noite. Eu tava ouvindo a galera gritando. Eu e minha tia. Então, galera. Quando eu fui ver, as galinhas já estavam mortas. Então, tem muita coisa acontecendo aqui, sabe? Vocês já sabem aquele filme de terror da desgraça. Que tu aguenta aquilo, velho. Eu não aguento aquilo, velho. Eu já corro. Só uma zoadinha ali no quarto. Lá de longe, a zoadinha de lá de longe. Eu já saio correndo. Nem fico mais aqui. Nem fico mais aqui. Eu ficar aqui no meio desses... Ó, eu não aguento ficar aqui de jeito nenhum, cara. De jeito nenhum. Só uma zoadinha aqui do lado. Já, ó, raio fora. Então, no próximo vídeo eu vou falar mais porque eu tô fazendo umas coisas aqui, né, do colégio. Então, no próximo vídeo eu falo mais sobre esse assunto. E tchau, deixa seu like se você gostou desse vídeo. No outro vídeo também deixa like, tá bom? Deixa o likeão. É isso aí, galera. Tchau. Pode ir, mano.